se você quiser levar essa música para sua casa, é só tocar um serviço do prédio, R$10. Velho, pode tocar qualquer outra música, velho. Fica por sua conta. Velho, só um minutinho, velho, olha. Em busca de placa GLJ5697, o Fusca branco está atrapalhando o trânsito, por favor. Busca a placa GLJ5697, o Fusca branco. Por favor, retire seu carro lá do Fusca branco, depois retorna para o lugar. Velho, vamos fazer o que agora, velho? Sabinha. Porque o pessoal quer te ver no alto, você está muito sentado, você está querendo te ver.
pessoal da GMS falou, eu posso dizer que ele é um homem grande, Santa Teresa, que tem 2,20 m, que tem uma mão que dá 30 centímetros de cada mão, que toca com certinho na rapabilidade. Ó, você viu, né? Através desse festival de concertina, eu conheci o Clébio e carreguei a sobrinha dele, né? A sobrinha dele no meio da palinhagem, acabei casando com a sobrinha dele. Esse é o gostar de concertina, né? Mas você também, né, Clébio? É um grande amigo, né? É isso, né? Ele falou que... Pois bem, nós estamos de palma para ele, nós estamos de palma. Clébio, deixa eu pegar aqui para você a tua medalha. A tua medalha aqui, tá bom, Cléber. Bota aqui na mão do pescoço, né, Cléber? Não, o pescoço, porque eu só quero te ver, tem que botar aqui na mão. Obrigado por você ter arranjado uma sobrinha maravilhosa. Eu não vi que tá tão satisfeito com a sobrinha da linhagem, ó. Que beleza. Obrigado, Cléber. Que Deus te abençoe. Sempre, sempre, sempre. E tem um CD do Cléber aqui a R$10, tá? Tem algumas unidades. Minha missa. Ai, você está vendo tudo.